Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Boa tarde. Vamos dar início à nossa Eucaristia na Vigília de São João. E quero saudar. Hoje celebramos três aniversários. Jacinto e Teodorico Matos, a pedido de Luísa Evaristo. Oswaldo Falcão, pedido a sua esposa e filhos, e também pais e irmãos de Odete Bentecourt. E uma palavra de saudação para todos aqueles que em casa nos acompanham nesta Eucaristia, sendo uma data tão importante, sobretudo no norte de Portugal, a festa de São João. Lembramos as condições em que celebramos este ano São João, certamente não do agrado de muita gente, de vendedores, feirantes, gente que trabalha na festa de São João e ganha a sua vida na festa de São João, mas que seja uma festa à medida daquilo que o Senhor nos permite viver este ano. E vamos tomar consciência que somos pecadores e pedir perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Conduzi, Senhor, a vossa família pelo caminho da salvação, para que, fiel aos ensinamentos do precursor São João Batista, possa ir confiadamente ao encontro de Cristo, por Ele anunciado, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Jeremias. No tempo de Josias, rei de Judá, o Senhor dirigiu-se uma palavra, dizendo: antes de te formar no ventre materno, eu te escolhi. Antes que saísses do seio de tua mãe, eu te consagrei e te constituí profeta entre as nações. Então eu disse: ah, Senhor Deus, mas eu não sei falar porque sou uma criança. O Senhor respondeu-me: não digas sou uma criança, porque irás no encontro daqueles a quem eu te enviar e dirás tudo quanto eu te mandar dizer. Não tenhas receio diante deles, porque eu estou contigo para te salvar, diz o Senhor. Depois o Senhor estendeu a mão, tocou-me na boca e disse-me: eu ponho as minhas palavras na tua boca. Hoje dou-te poder sobre os povos e os reinos, para arrancar e destruir, para arruinar e demolir, para edificar e plantar. Palavra do Senhor. Oh.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Nos dias de Herodes, rei da Judeia, vivia um sacerdote chamado Zacarias, da classe de Abias, cuja esposa era descendente de Arão e se chamava Isabel. Eram ambos justos aos olhos de Deus e cumpriam irrepreensivelmente todos os mandamentos e leis do Senhor. Não tinham filhos, porque Isabel era estéril e os dois eram de idade avançada. Quando Zacarias exercia as funções sacerdotais diante de Deus, no turno da sua classe, coube-lhe em sorte, segundo o costume sacerdotal, entrar no santuário do Senhor para oferecer o incenso. Toda a assembleia do povo, durante a oblação do incenso, estava cá fora em oração. Apareceu-lhe então o anjo do Senhor, de pé à direita do altar do incenso. Ao vê-lo, Zacarias ficou perturbado e encheu-se de temor. Mas o anjo disse-lhe: Não temas, Zacarias, porque a tua súplica foi atendida. Isabel, tua esposa, dar-te-á um filho, ao qual porás o nome de João. Será para ti o motivo de grande alegria, e muitos hão de alegrar-se com o seu nascimento, porque será grande aos olhos do Senhor. Não beberá vinho nem bebida alcoólica, será cheio do Espírito Santo desde o seio materno, e reconduzirá muitos dos filhos de Israel ao Senhor seu Deus. Irá à frente do Senhor com o Espírito e o poder de Elias, para fazer voltar os corações dos pais a seus filhos e os rebeldes à sabedoria dos justos, a fim de preparar um povo para o Senhor. Palavra da Salvação. Sentar um bocadinho. Nós celebramos hoje em Portugal a festa de São João, que no Norte, Porto, Braga e também penso que na Terceira, com as Joaninhas, etc., na Ilha Terceira, são acontecimentos, é um acontecimento tão importante. A 24 de junho, que será amanhã, celebra-se o nascimento de São João Batista. Mas sabe-se que as cerimónias remontam a festas pagãs, onde o povo celebrava o solstício de verão e a fertilidade e a abundância das colheitas. Nós vivemos num tempo em que, e isto é preciso como cristãos estarmos atentos, porque na Europa e aqui no Norte da América, Canadá e Estados Unidos, no conhecido mundo ocidental, quando se fala da Igreja Católica, a Igreja Católica, ao cristianizar certas festas pagãs, não quer dizer que tivesse feito tudo bem. Mas há um movimento nas escolas, porque nas escolas ensinam aquilo que convém ao sistema que está montado, e isto é um apelo para os jovens, para que não fiquem só por aquilo que é ensinado nas escolas, mas vão mais além, vão investigar, porque não há nenhum sistema que nos possa bloquear no nosso saber. Nós temos o direito de ir buscar as razões profundas das coisas. Não podemos ficar só naquilo que nos querem dar. E nós sabemos que nos últimos anos, já vem há algum tempo, nos últimos anos, é assustador. Assustador os conhecimentos. Nós estamos a caminhar numa perspectiva. Hoje, quando se fala de jornalismo, as pessoas interrogam-se logo. Está ligado a quê? O jornal, a fonte de informação está ligada a quê? E não se acredita bem já no jornalismo.
porque muitas vezes o que passa é aquilo que alguns querem que passe. E nós estamos a correr o risco de desacreditar as nossas escolas. A escola é uma fonte de saber, instruir o jovem, rapaz ou rapariga, a buscar a fonte da ciência. Não é a buscar uma forma na sua cabeça e ficas a saber isto e pronto, e acabou. E parece que às vezes, como perdoa, parece que o sistema de ensino, e eu venho já desde o tempo em que fui professor na escola, e já lá vão mais de 15 anos, já no tempo em que eu era professor, me assustava isto. Me angustiava, sobretudo em algumas cadeiras como a história, como na filosofia, mesmo o português, os textos que etc. Mas a festa de São João, eu falo disto porquê? A festa de São João é verdade, que vem de uma festa muito antiga. Mas não quer dizer que os pagãos, porque se celebrava a festa do sol, o solstício de verão, que era celebrado nesta altura. E a Igreja colocou aqui a festa de São João Batista, o sol que anunciou o nascimento do sol, que é Jesus Cristo. Mas a festa de São João do Porto e Braga, o norte de Portugal, há outro São João. E é aqui que eu peço que a gente não fique só para aquilo que nos ensinam, nos querem ensinar. Há um São João, ermita, que nasceu no Porto, viveu no século IX, mais ou menos no tempo do São Paio, retirou-se do mundo, foi ermita, na região de Tui, porque os cristãos subiram para o norte, em frente a Valença, tendo sido sepultado em Tui. No século XVII, ainda aí se conservavam as suas relíquias, de grande veneração entre os fiéis que acreditavam que São João os salvaria da peste. E nesta altura, estamos em tempo de pestes, pedir a este São João. Só que os santos celebram-se num dia que nascem para o céu. Aconteceu que este João, que nasceu no Porto e viveu na zona de Tui, nasceu para o céu nesta altura. E, portanto, foi ofuscado na sua devoção. E é porque a Igreja pôs universalmente a festa de São João Batista. Diz a tradição que a cabeça de São João do Porto foi trazida pela Rainha Mafalda, no século XII, para a Igreja de São Salvador da Gandra, e que parte dessa relíquia teria sido levada para a capela da Santa Cabeça, na Igreja de Nossa Senhora da Consolação, na cidade do Porto. O facto da sua festa ter-se celebrado a 24 de junho, talvez explique o facto de ter o seu culto ter sido absorvido pela festa de São João Batista, cujo nascimento ocorreu no mesmo dia, 24 de junho. E que o povo dedicou, através dos tempos, forte devoção e grandes festas, mantendo-se ainda hoje muito viva a tradição, as fogueiras de São João, de origem muito antiga, e ao mesmo tempo que substituíam as festas pagãs do solstício. Aqueles que querem meter na cabeça da juventude que a Igreja, ao cristianizar as festas, fez tudo mal, isto não é verdade. Porque havia ritos tremendos. Havia ritos muito, muito desumanos. Conta a tradição que a cabeça de São João terá sido trazida pela rainha, como já disse, no século XII, para a Igreja de São Salvador da Gandra. Não se conhece com rigor quando teve início a festa de São João do Porto. Eu penso que os nossos imigrantes de Valença, já todos teriam ouvido falar em Valença, que não temos agora ninguém aqui na Igreja, mas há aqui na nossa comunidade gente de Valença, do Minho, ouvido falar deste São João do Porto,
que, porque é só passar o rio para o outro lado e está logo Tui, Espanha. Sabe-se que nos registros do século XIV, já Fernando Lopes, por essa altura, se terá deslocado ao Porto para preparar uma visita do rei, tendo chegado na véspera de São João, deixou escrito na crónica que era um dia em que se fazia no Porto uma grande festa, descrevendo-a como era vivida pelas gentes do Porto. É, no entanto, possível que essa festa fosse mais antiga, pois existia uma música na época que dizia que até os mouros da Mourana festejam o São João. Já no século XIV se cantava isto nas festas de São João do Porto. Eu só falo nisto porque eu estudei no Porto e gosto tremendamente do Porto. E quando vem a festa de São João, apesar de não poder estar no Porto, viver aquela alegria que não, nem sei viver aquilo, é de uma beleza, é de uma alegria, é de uma festa tão profunda que só quem vive. Esta festa é profundamente cristã, com uma grande história, com um grande significado, e eu gostaria, porque na minha vida de imigração já conheci muita gente do norte de Portugal, neste dia saudá-los, venerar a sua tradição, e não nos deixemos controlar mentalmente sobre algumas coisas que nos querem fazer crer. Claro que a zona sul tem Lisboa, que é o Santo António, com a sua riqueza, com todas as suas coisas, mas o Porto tem o São João. Eu não sei muito deste São João do Porto, mas vou investigar. Vou investigar quem foi este homem para marcar tanto as gentes do Norte. E é importante que nós saibamos, porque mesmo o nome São João deve só o outro São João. Deve só, teve o nome de São João, de João, por causa do São João Batista. Então não está errado. Mas nós deveríamos conhecer mais este São João, porque ele é antes da nacionalidade. E, portanto, nós não sabemos muito sobre ele, porque naquele tempo as coisas eram muito conturbadas, mas foi filho do povo que, com alma cristã, com vida cristã, com dedicação a Jesus Cristo, e que, portanto, tanto modificou todo o norte de Portugal. Irmãos, na vigília da solenidade de São João Batista e também de São João do Porto, o primeiro a dar testemunho de Cristo Salvador, elevemos a nossa oração ao Pai das Misericórdias, dizendo com alegria: ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja peregrina em toda a terra, para que Deus lhe mande profetas cheios do Espírito, que disponha os corações a acolher Cristo, oramos. Por todos os povos da terra e seus governos, para que, rejeitando a violência e a mentira, se abram a Cristo, o Príncipe da Paz, oramos. Pelos monges, religiosos e todos os que fazem apostolado, para que sejam fiéis à consagração batismal e à missão que a Deus os chamou, oramos. Pelos perseguidos por causa da verdade, para que, diante dos poderosos deste mundo, tenham a coragem que animou São João Batista, oramos. Pelos casais
que não tiveram filhos, para que ponham a sua alegria no Senhor e nele encontram sentido para a vida, oramos. Ouvimos, Senhor. Por nós e por todos os batizados, para que, amando a Cristo Jesus, sem o terem visto, consigamos a salvação das nossas almas, oramos. Ouvimos, Senhor. Acolhei, Pai Santo, a nossa súplica e, por intercessão de São João Batista e também São João do Porto, concedei-nos a graça de sermos santificados pelo Cordeiro sem defeito e sem mancha que tira o pecado do mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira, que hoje vos apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos, olhai com bondade, Senhor, para as ofertas que o vosso povo vos apresenta na solenidade de São João Batista e também São João do Porto, e fazei que a nossa vida dê testemunho dos santos mistérios que celebramos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. Vós criaste os elementos do mundo, estabelecendo o curso dos tempos e estações do ano. Formaste o homem à vossa imagem e semelhança, e lhes confiaste as maravilhas do universo, para que em vosso nome domine sobre todas as criaturas e vos glorifique sem cessar pela grandeza das vossas obras, por Cristo nosso Senhor. Por Ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 é o Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória, ó almas altas. Bendito é o nome do Senhor, ó almas altas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Michel Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos Jacinto e Teodorico Matos, Osvaldo Falcão, pais e irmãos de Odete Bentecourt, todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos o vosso louvor, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vossa é o poder e a glória para Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós, os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos alimentaste neste banquete sagrado, fazei que a poderosa intercessão de São João Batista e São João do Porto, que anunciaram ao Cordeiro que vinha tirar o pecado do mundo, nos alcance do vosso Filho, perdão e a paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Eu quero dar uma palavra de apreço, sobretudo àqueles que são oriundos do Norte de Portugal, porque o Norte de Portugal tem, por exemplo, este São João do Porto, ermita, e também São Gonçalo de Amarante, outra ermita. O que é que estes homens, que se isolavam do mundo, para as montanhas, para lugares isolados, que viviam da oração, o bem que eles fizeram a tantas gerações de gente? E celebrar o São João ela é pensar neste espírito de gente que vivia isolada. E o Porto, o Norte de Portugal, tem o São João e terá outros, mas estes dois vêm logo à memória, como na Serra da Arrábida de Setúbal, onde também os ermitas. E nós, nos tempos atuais, ainda em tempo de pandemia, temos que nos questionar. O que é importante na vida? É muita palavra, muita ação, muita coisa, ou é esta doação a Deus? E o São João do Porto, e São Gonçalo de Amarante, e muitos outros que nós temos, falam-nos disto. E nós temos que saber da vida deles, interrogar-nos e questionar-nos. Portanto, um abraço a todos aqueles que hoje deveriam celebrar a festa de São João do Porto, de Braga, do Norte de Portugal, porque, no fundo, a alegria parte de coisas sérias, de vida e de testemunhos sérios. Então, boa noite a todos e que o São João, que o São João do Porto e São João Batista intercedam por nós.